Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos dar um rolê numa Golf Variante 2017. Cara, esse é um modelo bem raro de ver por aí. É um carro muito legal porque é uma Station Wagon. Olha o tamanho disso daqui. Teto solar panorâmico gigante. E é um carro divertido, confortável, usável e, cara... E ainda econômico ainda por cima. Não é igual os variantes antigos, que era 2.5, que bebia virado no Jiraya. Esse aqui é 1.4 turbo, muito legal. Tem um projetinho da hora nesse carro. Aro 19, baixinha, suspa de rosca. É bem legal. E vamos dar um rolê aí hoje. Se inscreva no canal. Todo dia tem vídeo novo. São 3 vídeos por dia pra vocês, galera. Muito conteúdo diferente. Sempre traz carros novos, montando vários carros legais e trazendo bastante conteúdo diferente aqui pra vocês. Tá rolando, galera, a promoção desse Astra aqui pra vocês. Cara, só clicar no link, comprarem, assinarem o Petroflix, cada dia de assinatura vocês ganham um número para participar da promoção desse carro. E cara, esse carro é animal, velho. Tem motor forjado, câmbio feito, é nitro, tem mais de 300 cavalos de roda e é o daily perfeito. Porque você anda com um carro dia a dia aí de 160 de roda e quando você precisar é só apertar o botãozinho que você tem 150 cavalos a mais de roda no nitro. O carro é sinistro, cara. E só essa semana tá rolando uma promoção aí pra vocês, até 50% de desconto, que vai durar poucos dias. Então cliquem aí e aproveitem. Então já cliquem no joinha aí porque ajuda muito e deixem nos comentários o que vocês gostariam de ver aqui no canal. Vamos com o dono dela hoje? E aí, só na boa? Tudo bem. Tudo bom? Como que eu chamo você, cara? Gustavo. Porque, porque eu vi, eu falei, será que eu chamo ele do Instagram dele ou será que eu chamo ele de Gustavo? Então aqui estamos com o Gustavo, dono dessa preciosidade aqui. Cara, que delicinha andar nisso daqui, velho. Que saudade que eu tô do meu Golf, na moral. GTI é muito bom e esses carros aqui são muito legais. Cara, a primeira vez que você andou nesse carro, o que você imaginou? Falou, cara, saiu de um Jetta aspirado e veio pra esse carro aqui. O que você pensou? Qual foi a primeira impressão do carro que ele te passou? Além da economia, né? É performance, cara. O carro, ele anda gostoso, o carro é bom. É 1.4, mas ele é gostoso. Você já teve up, 1.0, você tira uma potência danada, 1.4 mais ainda. Legal. E o 1.4, você pretende mexer, trocar turbina, essas coisas, ou só fazer o stage 2? Ah, um gearhead nunca para, né? Vai até onde o bolso deixar. É, mas a pretensão é até o final do ano aí montar um stage 2, né? Entendi. Que já fica muito legal já, né? E confiável, né? É, exatamente. É, o bom dos carros novos, principalmente Volkswagen, BMW, essas coisas assim, é que, cara, você faz remap e você sabe que o carro vai te proporcionar e vai aguentar aquilo que você vai exigir dele. Porque querendo ou não, você exige mais, né? Tipo, você tá exigindo um pouco mais do carro porque você tá tirando um pouco mais de potência. Mas geralmente fica mais econômico. E ainda anda mais e continua sendo confiável. Esse aqui você falou que é o câmbio Tiptronic. Mas faz parte. Oi? Faz os tiros. Faz os flerts. Ah, tá. Os flerts, sei lá. Ó, oh, da hora, que legal. Certeza que é Tiptronic? Certeza. A todos 1.4 são ou é? Não, é 2016, é 7 pra frente, né? Até na reduzida faz um plop. Faz. Mas vale lembrar que ele tá com low pipe e sem o... Claro, sem abafador final. Esse é, eu acho que é a melhor receita, cara. Todos os carros que eu pego desses novos assim, geralmente faço isso. Porque o ressonador do meio ali deixa o carro com um barulho legal e... Cara, que da hora, velho. Pô, é muito confortável. Esse banco é muito gostoso. Abraça, né? Aham. Uhum. É o banco do GTI, só que esse aqui é o que eu tinha de tecido, esse aqui é de couro. O apoio desse carro é maravilhoso. Já viajou bastante com ele ou não? Já sim. Além de ter vindo de São Paulo, já fui pra praia, vou direto pro interior aí. Legal. E de BO, assim, já teve muito BO com ele? Nenhum. Só felicidade. Foi por isso que eu optei pelo sem ser DSG, né? Porque o DSG seco, ele muito mal falado, cara. Sim, é. Todo mundo fala mal, todo mundo, meu, só critica. E é a realidade, né? Não tem muito jeito. Realmente dá pau pra cacete. Esse é o problema. Ah, e não tem... Tipo, querendo ou não, esse é mais caro que os DSG, né? Mas, meu, não vale a pena o risco você ter um DSG e dar pau. Oh, empurra muito bem pro seu 1.4. Olha isso, galera. Tipo, é original, tem downpipe e filtro, mas assim...
O mapa é original, então não tem muita. Não tem muito ganho de potência. Deve ter, sei lá, uns 10, talvez 15 cavalos no máximo a mais do que o original. E mesmo assim já é bem gostoso, já responde muito bem. É muito melhor do que qualquer carro aspiradinho que a gente vê por aí. Que aspirado é sofrência, né? Você pega. Tipo, a minha Karen toma um cacete disso aqui, homérico, eu acho. De alta, talvez não. Porque aquela desgrama anda de alta. Já deu final nesse carro? Cara, ele dá uns 180 com fôlego. Eu acho que dá mais até. Entendi. Eu não sei quanto dá de GPS, mas a Karen acaba o painel. Marca 230, 240. Mas esse aqui deve dar assim, uns 240, assim. Ah, não sei. Numa baixada com uma reza brava, eu acho que dá, sim. Falo que dá. Esse carrinho tem fôlego. A desvantagem é que esse aqui é pesado, né? Ele é mais pesado que o hatch. Ah, com certeza. Mas não deve ser muito, deve ser tipo 80 quilos. É. É pouquinho. Aí você põe um miudinho igual eu dentro e fica mais pesado. E faz bem curva, hein? Você vê que o carro é bom de curva, ó. Tipo, o carro aponta bem. A direção dele é um pouco mais boba do que o. Do que um GTI da vida. Tipo, você vê que a direção parece que ela, ela é menos direta, sabe? Tipo, ó, você vê que eu mexo aqui, o carro praticamente não aponta muito pros lados. Você tem que virar mais o volante pro carro apontar. Mas é voltado mais pro conforto mesmo. Mas a suspe é boa, hein? Boa. Suspe é boa. Você comprou na internet? Você mandou fazer? O que você fez? Quem fez foi o Henrique pra mim, no interior de São Paulo, esse cara. Eu já tinha feito suspensão com ele e eu gostei. Legal. Ah, é legal que não usou a sua, né? Tipo, fez uma suspa do zero pro carro, isso é da hora. É, as rodas originais e a suspensão original estão guardadas. Assim como o escape também. É, isso é bacana, é bacana guardar as coisas do carro. E no dia a dia, assim, o que, que você mais curte nela? Economia, cara. Economia? É muito Agora econômico? Esse carro, no álcool, ele faz em torno aí de 10. Tô acabando com a sua economia, então. Tá no etanol? Tá no etanol. Mas na gasolina faz aí 14, 15. Nossa, é bem econômico. Na cidade. Caraca, é muito econômico. Tá igual a Camry, pô, faz 6 na gasolina. Mas o idiota dirigindo, né? Então, mas nessa tocada eu acredito que ele vai fazer aí uns 5, 6 no alto. É, também acho que vai fazer isso aí. Não tem jeito. Tem como, né? Acelerou, bebeu, não tem muito segredo. Ela arma launch? Não arma. É tipo Polo, sabe? Não sei se você já sei, dá. É, você faz aquele. E nunca pensou em de quinta-feira lá no autódromo, acelerar com a galera? Pensei, só que eu não tenho tempo, eu saio do serviço às vezes 8 horas e... Então, mas ela vai até meia-noite, pô. Ah, eu embolo no tempo, aí quero ver meu filho... Ah, entendi, tá certo, tem prioridades, tem jeito. Mulher já fica de cara também, se enrola pra ir pra casa? Não, eu gosto de ir com o carro limpinho, né, aí até lavar, Entendi, eu vi, seu carro tá um brinco, cara, você é louco. Só anda assim, o cara. Cofre tá tudo, meu, é imperfeito. Feito estado o carro, muito, muito, muito bonito. Você é cuidadoso demais com o carro. Ó, tem aquecedor de retrovisor, recolhe o retrovisor aqui no botãozinho. Você vê que quando travou o carro ele também recolhe os retrovisores. Ar-condicionado dual zone. Essa multimídia aqui é igualzinha do Golf. Igual. E eu vi que ele fica dando vários avisos no painel de pra economia de combustível. É. Realmente. Fecha isso, liga o ar. É, exatamente. Fecha o teto, liga o ar, desliga o ar, não sei o que dizer lá. Tudo pensando sempre na economia do carro. Carro familiar, né? É. Você anda em rua ruim com ele ou você evita o máximo possível? Eu evito o máximo por causa do conforto, né? Mas ele vai... É, aqui em Campo Grande não tem como não pegar a rua ruim, né? Pra ir pra minha casa mesmo, não, cara, não tem como evitar. Sempre tem que pegar uma porcaria de uma rua ruim. Eu sempre fico de cara. Ainda mais você pega tipo Corvette com as Uniball, eu fico tipo, ai, minha suspensão, tá ligado? Vai estragar. Aí não tem o que fazer. Você sentiu que ele perdeu performance depois que você colocou as rodas maiores? Não. Até mesmo porque eu até pesquisei dessas rodas, ela tem o mesmo peso da original, até um pouco mais leve. Que legal. Por isso que eu coloquei elas. Entendi. Já pensando na performance já. Ah, legal, porque a maioria da galera que rebaixa carro, os caras só pensam na estética, os caras nunca pensam na performance. E é da hora, tipo, tentar. Eu sempre tento equalizar os dois, sabe? Tipo, o carro tem uma performance legal e uma estética legal. Porque, pô, o legal é o seu carro ser bonito e andar bem. Se ele só for bonito ou só andar bem, não tem graça. E outra, mais uma vez eu falando de autonomia, né? Você coloca uma roda pesada, vai. Vai piorar a economia também. Anda bem, hein? Embala rapidão, cara. Oh, e eu fiquei impressionado como o carro é. Ele não aceita reduzida.
Só nos 3 mil giros ali que ele aceita as reduzidas. Mesmo você tentando vir reduzir, ele não aceita. Mas eu fiquei impressionado como o carro é estável, sabe? Tipo, você vê que ele só vai assim, não navega, tipo, não, a suspensão não pula, não faz nada. O carro tá bem acertadinho de suspa. É da hora. No original ele parece um Titanic, sabe? Ele é meio bobão. Ó, deu até fritadinha. Caramba, tem torque de primeira pra fritar assim, hein? Legal. E as rodas são largas, né? É pneu 235, eu vi quando a gente parou lá. Por isso que eu falei, vou sair do semáforo, vou pisar, nem vai fritar. Nossa, fritou, vai. Caramba. Que louco. Cara, parabéns pelo carro. Na moral, muito legal, muito bonito. Diferente, tipo, um projeto num carro assim. Podia ter vindo 2.0 esses carros, né? Podia. Ia ser legal se tivesse um... Mas tem uns aí, montando uns 2.0, viu? Não sei se você já viu aí uma preta aí. Outro 2.0, 4x4. Ah, o do Bim, pô. O do Bim, é, tô ligado. Animal aquele carro. Ele ia montar 5 cilindros, ele desistiu por causa do preço dos 5 cilindros. Acompanhei aquele projeto lá. Bem legal. O Bim gosta de... O Bim adora vaga e adora inventar. Porque eu que monto o projeto sei muito bem como é difícil montar uns negócios assim. Por exemplo, assim, você vai inventar de montar um carro desse aqui 4x4. Irmão, você vai gastar uma grana e vai ficar um tempão parado. E se você não souber o que você tá fazendo, você vai se lascar muito. Mão de obra é muito difícil, né, cara? Muito difícil. Porque, por exemplo, você chegar lá no Bim, monta um carro assim, esse assado pra mim. Não sei se ele vai montar, tá ligado? Provavelmente ele vai falar, mano, não... Ou ele vai te cobrar, tipo, o preço do carro, tá ligado? Ou ele vai falar, mano, não monta isso aí não, mano. Sai fora, monta você. Porque é muito trampo. Tem que abrir chicotes, ver tudo bonitinho. Cara, é embaçado. Além de sol que você tá vendo, tem os acessórios, tem freio. Tem um ponto agregado, tudo. Tem que mexer com um monte de coisa, não é simples. A galera acha que é pastelaria. Pastel de flango. É. 5 minutos tá pronto, não é assim. É embaçado montar um carro. Tem que dar certo, né? Não é só um carro pra você... É, porque, tipo, montar e acender tudo no painel, aí é mais fácil, mas, pô, você quer que o bagulho fique perfeito, né? Sempre quer que o carro seja 100% usável, funcione na chavinha bonitinha, a central originalzinha. Cara, tudo tem que funcionar perfeito. Tem jeito. Esse teto é maravilhoso. É maravilhoso, tô impressionado que isso aqui é muito louco. É muito grande e é muito... Tipo, abre muito. Pirei nisso, muito legal. Cheguei ao B20 e queria tirar um racho. O cara parou do lado do nada. E de próximo projeto você pensa numa Tiguan. Ou no Passat B8. Aqueles 2018, 2019. Entendi. Mas é mais uma Tiguan, mano. 7 lugares, família grande. Você tem quantos filhos? Eu tenho um só. Mas você quer mais, quanto mais espaço, melhor. É. Eu não sei qual que eu iria, hein? Difícil dizer. Eu acho que eu iria de Tiguan, pra falar bem a verdade. Mais usável. É, e tem também os Golf GTI, né? Que já tá baixando preço. De novo. É, também. Mas assim, pro propósito família. Tipo, Tiguan. Trocar esse aqui teria que ser uma Tiguan. Ou compra Tiguan pra mulher. tem essa opção também. Deixa essa aqui, não vende essa aqui, tá ligado? Deixa pra mulher e compra um GTI pra brincar. É. Também dá. Só botar umas rodas com perfil alto que pode ralar e já era. Minha mulher vai ver esse vídeo e vai me matar. Mas ela ralou as rodas do Karen, então ela não pode falar nada. Minha esposa, ela anda nesse carro. Ela anda? Leva o meu neném pra escola. Que legal. É normal. Da hora. É um carro usável, isso que eu falo pra você, Luan. É um carro usável. Você pode andar, você pode... Eu vou pra chácara, eu vou... Ah, vamos pra praia, vamos. Ah, pra chácara não exagera. Oh. Ah, só se tiver 2 km de estrada de terra e você vai a 5 por hora. Mas é uma chácara e eu fui. Ah, isso aí? Não, mas assim, é um carro usável, tá? Sim, sim, sim. Tirando a parte da brincadeira, é um carro usável. Todo mundo usa, você não tem mistério. Pode manobrar, pode esterçar. Não pega nada, né? Nada. Pode Legal. Andar onde você quiser. Legal, da hora. Essa foi a minha intenção de montar um carro família. Sim. Parabéns, cara, gostei muito do carro. É isso, galera. Esse aqui foi um Golf Variant aí pra vocês. Um projetinho bem legal. Que realmente, cara, é difícil ver por aí. E é um carro muito bonito.
com uma mecânica boa, relativamente fácil de mexer, manutenção não é um absurdo e é um carro perfeito para usar de daily, para dar rolê, para até acelerar se você quiser, montar um stage 3, isso aqui fica muito legal. Então, realmente, as modificações nunca tem limite, né? Sempre são ilimitadas e dá para fazer muita coisa com o projeto. E é isso, espero que tenham curtido o vídeo, se inscreva no canal, todo dia tem vídeo novo, são 3 vídeos por dia, bastante conteúdo diferente para vocês, sempre atrás de carros novos, montando vários carros legais e trazendo bastante conteúdo divertido aí para vocês. Clique aí na bolinha para se inscrever. Gostaram desse vídeo, querem ver mais vídeos assim de review, clique em cima e valeu, Petrohead, a gente se vê no próximo vídeo.